Boa noite a todos que nos acompanham ao vivo pela Rede TV e também via os perfis do Facebook e do YouTube da Caixa e da Rede TV. A partir de agora você acompanha o sorteio desta noite da Quina. É o concurso 5.701, que tem prêmio principal de R$4.399.998,49. Quem sabe você está com sorte hoje e esse prêmio sai para você. Se prepara aí, fica na torcida com apostas em mãos, porque já já você vai conhecer os números premiados desta noite. O nosso Globo número 1 está preparado para o sorteio, está com o suporte carregado com 80 bolas numeradas de 01 a 80 e deste Globo sortearemos as 5 dezenas da Quina de hoje. E para conferir de perto cada detalhe deste sorteio, eu conto com a presença de duas auditoras populares, a Renata Santos e a Andréia Gerlin. Obrigada pela presença. Elas já acompanharam de perto todos os nossos procedimentos prévios e agora também vão validar o nosso sorteio. Então está tudo pronto por aqui, vamos começar. Nosso Globo número 1 já está girando, as bolas estão posicionadas. Valendo! Está começando agora o sorteio desta noite da Quina. Estamos na expectativa pelo primeiro número sorteado. Vem chegando, bola 04, número 04. É a Quina, concurso 5.701. Segunda bola sorteada, 44, número 44. Prêmio principal desta noite acumulado em mais de R$4 milhões. É muito dinheiro. Vem chegando mais um número, 46, bola 46. Quem sabe você se torna o próximo milionário das Loterias Caixa. Vem chegando mais um número, 08, bola 08. Só falta mais um número, último número para fecharmos as 5 dezenas da Quina. Vem chegando bola 26, número 26 para fechar. Vamos conferir agora os 5 números sorteados. 04, 44, 46, 08 e 26. As auditoras confirmam as bolas sorteadas? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada, sorteio realizado e validado pelas nossas auditoras. Daqui a pouco você pode conferir todos os detalhes deste sorteio através do site oficial da Caixa na internet. E a partir de agora você pode acompanhar os demais sorteios desta noite das Loterias Caixa através dos perfis do Facebook e do YouTube da Caixa e da Rede TV. Uma ótima noite para você e até mais!